aí pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar aí um vídeo de como é que está sendo minha rotina aí nesses últimos dias aí, mostrando aí um dia que a gente estava transferindo aí o maquinário de um campo para o outro. Nesse momento aí a gente está transitando por dentro do campo aí para levar as máquinas de um lugar aí que a gente estava colhendo. Está passando por uma região que já foi plantada a pastagem. E aí eu tô mostrando como é que é a rotina aí, o nosso cotidiano aí, no caso, levando as máquinas aí. Essa região já foi plantada a aveia, daqui a pouco eu vou mostrar. Nesse momento aí eu tô com um trator levando um graneleiro e tem mais duas colheitadeiras aí, mais um trator carregando a plataforma aí dessa colheitadeira aí que tá na frente. Um giro à frente aí e uma massa aí, lá na pontinha lá na frente passando aí já. Esse trajeto é feito aí para evitar pegar a BR, pegar a rodovia e levar de uma forma segura aí o maquinário de um campo até o outro. Aí já dá para ver as linhas aí do plantado já da aveia. E ali na frente o tratorzinho Deutz puxando a plataforma da John Deere. Essa árvore, daqui a pouco eu vou contar a história dela, mais ou menos aí, pelo que eu conheci. É um umbu ali na parte de cima aí do morro. Acredito que seja um umbu, uma árvore típica aqui da região, da campanha. Aí tá mostrando aí o implemento que eu tô puxando aí, no caso, esse graneleiro. Amanhã bem cedo aí, pode ver já a aveia brotando, campo dessecado aí, preparado aí para o crescimento aí. Tem que estar limpo o campo aí para não ter sombra sobre o pezinho de aveia. Aí chega o nosso pé de umbu, acredito que seja isso, né? E aí eu vou mostrar para vocês como eram os cemitérios antigamente aí nas propriedades rurais aqui do interior do Rio Grande do Sul, no caso aqui na região da campanha. Podem observar que eram enterrados aí, né? Pode ver aí como é que era as criptas, né, antigas. Uma construção aí que a árvore foi se sobrepondo aí à construção. Não sei certamente com precisão aí qual a história aí desse túmulo. Acredito que seja um antigo proprietário aí dessas terras aí que estão arrendadas, né? Essa equipe que eu tô trabalhando aí, ela arrenda essas terras aí. No caso, ela tá plantando pastagem no momento, não estão arrendadas. É um serviço que está sendo prestado aí pro proprietário de plantar as pastagens aí. Aí só para mostrar para vocês como eram enterrados os corpos na época, como é que era o cemitério aqui na campanha. Ele era particular, né? O proprietário tinha ele mesmo aí tem um buraco aí, não sei como, por que foi feito esse buraco aí. Consegui capturar um pouco da imagem aí do interior dela, como é que era aí. Podem observar, não sei o que ocorreu aí, dá para observar alguns ossos ali, tem uma inscrição ali antiga. Não tem nenhuma identificação externa aí nesse túmulo, mas dá pra ver a ossada ali, claramente aí. Não sei por que tem esse buraco aí. É um cemitério já, vamos dizer assim, abandonado, né? Esquecido aí no tempo, né? Não é mais feito dessa forma aí. Isso parece uma churrasqueira, mas também é um túmulo. Dá pra ver o crucifixo aí em metal aí em cima. Esses tijolos que estão espalhados aí provavelmente faziam parte de alguma outra construção que tinha aí, de algum túmulo aí. Mas como o gado, ele fica, né, embaixo dessa árvore, né, aproveitando a sombra aí, acabam indo destruindo com o tempo aí. Podem ver, não identifiquei nenhuma inscrição aí sobre esse túmulo. Ali embaixo daquela árvore tem mais algum túmulo aí também, que com o tempo o mato vai dominando aí.
cheio de pedras aí, tijolos de alguma construção antiga. E esse vídeo aí é mais para mostrar, né, para trazer a conhecimento aí de como era antigamente, né? Às vezes alguém se questiona, se pergunta como é que era, qual destino se dava aos corpos naquela época, né? É tudo muito afastado, vamos dizer. Hoje em dia são 50 quilômetros aí para chegar para a cidade mais próxima aí. E na época o transporte era bem difícil, né? Aí provavelmente a pessoa adoecia, acontecia alguma coisa, até mesmo por idade, e acabava falecendo e ficava aí no cemitério aí da família, aí que ficava dentro da propriedade. Aí distante dá para identificar aí a nossa casa, aí a Santa Amélia. Aquela linha de árvores ali é onde a gente mora. E aí eu parei o trator aí para poder filmar para vocês, mostrar como é que é isso aí. Que é um pouco da história aí da campanha gaúcha, de como é que eram as coisas antigamente. Um pouco da memória aí de como funcionavam as coisas naquela época aí, para não ficar esquecido. Nesse momento aí eu já tô voltando para casa. Esse trajeto aí é um atalho, né, em relação aí a pegar a faixa aí, indo por dentro do campo, abrindo as porteiras aí, por dentro das propriedades aí desse interior. É uma forma de evitar transitar aí pela rodovia. Nesse dia aí, esse trajeto ida de 1h30, mais ou menos, até chegar aí no trator para buscar um implemento que ficou para trás. Daí na volta eu aproveitei aí para capturar essa imagem para vocês. Um colega aqui, o nosso colega José, me contou a história, né, que essa parte da propriedade aí se chama cemitério. Que eles identificam aí, né, que é pra ser plantado aí, que cada propriedade, né, cada recanto aí tem o seu nome, né. No caso, onde estávamos trabalhando anteriormente era a localidade chamada Capivara, e essa aí onde eles plantaram a pastagem, aí é a nossa propriedade, né, no caso Santa Amélia. E essa propriedade aí onde eu registrei essa imagem para vocês se chamava cemitério. Aí questionando o colega aí por que se chamava cemitério, ele me informou que era por causa dessa árvore que tinha um túmulo embaixo aí. E é isso aí, pessoal, o vídeo de hoje era esse, só para mostrar para vocês como era aí nessa época aí, como é que funcionava, né, um cemitério particulares. E é isso aí, obrigado por assistirem, até o próximo vídeo.